O troféu. Zé Pinheiro, o celebérrimo fascínora, que tão sinistramente se afamou na sedição de Juazeiro contra o presidente cearense Franco Rabelo. Era um cangaceiro perversíssimo, ajuntou de dezenas de homicídios bárbaros. O seu renome se fez no período que mediou entre o alumbramento da estrela de Antônio Silvino e o fulgor infernal da triste glória de Lampião. Conheci-o pessoalmente em abril de 1914, quando a jagunçada do padre Cícero passava pela cidade de Quixadá. Acabou martirizado nos sertões alagoanos por uns rapazes, cujo pai fora por ele assassinado. Essa vingança foi terrível. Convenientemente amarrado, não lhe deram pancadas nem tiros. Esfolaram-no vivo. Suplício que o bandido suportou, rilhando os dentes e sem a humilhação de inútil pedido de misericórdia. Quando Zé Pinheiro morava nos domínios do padre Cícero, vivia também a esse tempo em Juazeiro o Antônio Godê, outro cangaceiro famoso. O Godê era mais valente que Zé Pinheiro. Este tinha apenas mais perversidade. Incomodado com a fama do rival, Zé Pinheiro brabateou. Um dia que ainda havia de mostrar a Godê, quem dos dois era homem mais homem. A ameaça chegou aos ouvidos do Antônio Godê, que, sem dizer palavra, saiu ao encontro daquele que assim jurara despachá-lo, antes de tempo, deste para o outro mundo. Encontrou-o a beber cachaça e contar proezas num quarto de feira. Aproximou-se, bateu-lhe levemente no ombro e pediu em tom camaradesco: Zé Pinheiro, meu caboclo, deixa eu ver aí a fralda de tua camisa. Que negócio é esse, Antônio Godê? Nada, é uma brincadeira, é uma caçoada que eu quero te ensinar. E, dando o exemplo, pôs para fora das calças a camisa. Zé Pinheiro fez o mesmo e o Godê, dando forte nó com ambas as peças de roupa, falou noutro tom: agora que nós estamos amarrados um no outro e nenhum de nós pode correr, bata a mão à sua faca, cabra sem vergonha, que chegou a hora de se decidir quem de nós dois é homem mais homem. E já empunhando a sua pajeuseira, deu vários panos no peito e no rosto do bandido acovardado, que não teve coragem de sacar o punhal e se desmanchou em desculpas e protestos de amizade. Cansado de o provocar, Antônio Godê falou, com desprezo: eu não te mato, mundiça, porque cabra frouxo como tu, um homem como eu, exemplar, é assim que eu fiz agora. Mas olha, tu larga meu nome de mão, deixa de paleio com a minha vida, senão eu te arranco o coração pelas costas. Tu cuida que eu não sou o negro Quintino, que se o padre Ciso não chega tão depressa, tu tinha comido a língua do cadáver dele crua e com cachaça? E pôs termo à estranha chifopagia, cortando com certeiro golpe de faca a união que ardilosamente conseguira para o duelo mortal. Mas cortando como? Por derradeiro escárnio, cortando do lado da camisa de Zé Pinheiro e pondo para dentro das calças como troféu o nó cego que fizera. Texto extraído do livro No Tempo de Lampião, de Leonardo Mota.